se eu encher o tanque de gás, posso explodir a grade. O quê? Um gerador. Preciso dar um jeito de chegar nele. As coisas estão melhorando. O tanque precisa de mais pressão para soltar.
bom. Vamos precisar redirecionar a energia para a gente passar. Um já foi. Parece que tem outro por aqui. Não sou nenhum cientista, mas já vi certos cristais historicamente importantes antes. Eles possuem um som diferente, né? Uma ressonância. Vai ver? Os nazistas estavam construindo uma arma para lidar com esses feiosos, mas não terminaram a tempo. Aliados que escapariam junto com ele. Chegaram tarde. Peguei aquele traidor antes de vocês chegarem. Ah, não posso pagar. Sem energia suficiente. Ah, não posso pagar. Sem energia suficiente. Thank you.
Engenharia racista. De pé! Valeu!
Ligou o interruptor! Maldito! Era aqui que os nazistas montavam as armas. Thank you.
Agora está ficando muito bom. Fica de pé! Valeu! Oh.
em pé, soldado! Valeu! Fica de pé! Falha geológica nessa região. Thank you.
mais trate num soldado morto vivo. E assim comandos simples que fazem o cérebro vestibular. Ô, Juranda. Tem dois. Tá me vendo? Estão melhorando. Thank you.
Meu Jesus! Soldado!
seguinte!